STM Beats. Quiet's driving me insane. Silence rattles in my brain. Yeah, I gotta get away. Always waiting for the phone. So I built my tablets tall. Wandering through these. Vamos pra cobrança. Antes, vamos pra cobrança de falta. Oliveira! Cobrança de escanteio, dentro da área está o zagueiro Maurício, mais 1,90m, bola veio fechado, toque! Gol! É do Madureira! O Zeca deu mole, perdeu a bola, demorou muito, Laranjeira. Mais 7, Dudu. Mais 7, vamos até 52 minutos. Bruno Oliveira. Ele ganha do primeiro. Mete uma caneta no Laranjeira. I gotta save me from myself. Neymar, trabalha o passo por dentro. Bola invertida para o Bruno Oliveira. Se aproxima a marcação do Figueiredo. O toque na frente, chega para o Silas. Espetou para o Bruno Oliveira. Boa bola por dentro. Olha o toque buscando. Bem, sem nenhum problema. Uma substituição bem inteligente. Na marca de 22 minutos e o Madureira tenta chegar, olha só, para o toque de cabeça, para o meio, dominou dentro da área, a bola escapuliu. De novo Israel, vai embora o lateral, acompanhado na marcação pelo Breno Calixto, cruzamento no meio, Marlon! Pressionado em cima da hora, a chegada providencial do Bruno. Buscar inversão, bola boa. Pela beirada de campo, tem levantamento do Bruno Oliveira, Elias subiu, giro do Sampaio, a batida do Juninho. Aí tirando a invencibilidade, o único invicto no Campeonato Carioca, a bola dominou no meio, tentou arrascar aí, também o toque no chão, voltou de novo para ele, afasta a zaga do Madureira. E o Ricardo Graça tirou, e o primeiro tapa na bola fica para o Bruno Oliveira, ele vai tentando acelerar, passe de calcanhar na marcação do Figueiredo. Concentração do Bruno Oliveira. Vai todo mundo para a área. Bola viajando lá dentro. Tentativa do Maurício de cabeça. Insiste também Bruno Santos. Arrascaeta. O passe era para o Bruno Henrique, mas a bola acabou não chegando. E aí o Madureira tenta chegar com o Bruno. Queda de bola aqui pelo lado esquerdo, aí o Bruno Henrique evitou a saída, tentou chegar na dividida, melhor primeiro ali pro Bruno Oliveira, lateral direito. Vem cruzamento na boca do gol, a bola tá viva, pintou! Silas, passe pra ele, trabalhando de novo com o Kaique, Silas, Bruno, saiu a tabela, Silas buscou ali de fora. Rezende demora para sair, inversão ruim, foi bem na bola para controlar ali pro time do Madureira, já o Bruno Oliveira. Área, fez o giro, aí o Bruno para dominar, com espaço para fazer o cruzamento, ele levanta, primeiro pau, toque de cabeça e o Luiz Henrique vai buscar! Afoga o jogo, mas toca errado. Recuperação da equipe do Volta Redonda, Gabriel Silva. Vai na velocidade. O jogo não foi com o Bruno Oliveira, já retoma. Sai pro jogo, sai. Então, fez o gol e mandou a bola no travessão. O cara do jogo até aqui. Bola na direita, Bruno Oliveira. Traz pro pé esquerdo, que não é o bom. Não dá o cruzamento, deu passe. Um, dois, a devolução. O cruzamento dentro da área. Como busca as opções do zagueiro da equipe do Madureira. Prefere o passe longo. Desafogando na direita com Bruno Oliveira. Redonda no gramado com habilidade. Muito passe cavado à frente. A falha do Gabriel. Música.
Colosso Urbano. Em abertura com Bruno Oliveira. Humberto devolveu para o Bruno Oliveira. Passa na frente. E buscar o Silas. Humberto. Bruno Oliveira. Humberto. Bruno Oliveira. Bota a bola na ponta para Humberto. Ele ganha. Vai, Pli. Domina o Kaique Valdívia. Consegue um bom passe com o Bruno Oliveira. Prepara o cruzamento dentro da área. Tentativa. Temente domínio do Figueiredo. Tem a marcação para cima dele do Bruno Oliveira. Ele consegue trazer. Chega na entrada da área, mas teve um toque por baixo do Bruno Oliveira. Em outra competição. Vai embora o Bruno Oliveira. Movimentação pelo meio do Rodrigo Yuri. Prefere o passe mais à frente. Toca essa bola na frente. Tenta a ultrapassagem. Gira. Aí chega a marcação. Retoma a posse de bola o Bruno Oliveira. Bate para frente. Mata no peito, coloca. O Madureira insiste, quer o gol da vitória, cruzamento. Chegou desviando. Tá fazendo a finta, escapa muito bem. Dois jogadores na marcação. Abertura para Bruno Oliveira. Levantamento. Segundo Paulo. Jogador meia mais ofensivo, mas colocou um zagueiro em campo, né? Vem o Madureira em busca do gol de empate. O passe cavado certinho, Bruno Oliveira. Nova Iguaçu no ataque, mais uma vez. Rafinha carrega pelo lado esquerdo, pedala e aí ficou na marcação. Foi bem agora para fazer a cobertura. O lado...